Fala galera, tudo bem? Mais uma vez, pessoal, Alberto Tavares, estou aqui na cidade de Nova Granada. A estrutura que está aqui atrás de mim é a antiga estação ferroviária. Essa estação auxiliou muito no desenvolvimento dessa cidade, tá? Vou estar mostrando ali o que sobrou da questão dessa lembrança da ferrovia, né? Essa estação ela tem aquela arquitetura glamour, né? Mas ela teve uma grande importância no desenvolvimento dessa cidade aqui de Nova Granada, estado de São Paulo. Vamos dar uma olhadinha lá. E aqui, pessoal, a gente está vendo aqui a placa que era da estação, né? Mas não lembra mais uma estação ferroviária, foram retirados os trilhos. Com certeza esse espaço hoje pertence a preservando a estrutura, né? Mas ali tem a gente vê uma quadra e ela está bem preservada, né? Perto de outras estações que a gente vê aí no estado de São Paulo, Brasil afora, né? Como a estação de Vinhedo no estado de São Paulo está completamente abandonada, né? Pelo poder público aí. Então é isso, tá? Esquece de dar aquele like, se inscreve no canal aí e dá aquela força aí pra gente aí.